Fala aí galera do YouTube, quem está falando é Marcos Nunes para mais um tutorial em nosso canal. Bom galera, e hoje eu estou com uma programação muito especial, tá? Hoje não é um tutorial comum, hoje não é um passo a passo, não é dica, tá? E hoje é um especial, muito mais que especial, tá? Hoje estamos com uma programação especial, né? Digamos assim, especial, programação especial. Porque programação muito especial, tá? Chegamos aí à marca de 12 mil visualizações do nosso canal do YouTube, tá galera? Então esse é o especial de hoje, tá? E eu quero primeiramente agradecer a Deus, tá? Por ter alcançado essa meta, chegado a essa marca aí, tá? De 12 mil visualizações do nosso canal. Em seguida, quero agradecer a todos os nossos visualizadores aí, tá? Aos nossos inscritos do canal, internautas, assinantes, amigos, leitores, membros e etc. pelos 12 mil visualizações do nosso canal do YouTube, tá galera? Como vocês podem ver aqui, tá? Chegamos aí à marca de 12 mil visualizações e 139 inscritos do canal, tá ok? Eu quero agradecer a cada um de vocês inscritos que se inscreveu no canal, a cada visualizador, cada um de vocês, tá? A cada amigo que se inscreveu no canal, visualizou o nosso vídeo, tá? Muito obrigado mesmo por ter chegado essa marca aí, tá? E eu tô com duas novidades, galera. Bom, como vocês podem estar vendo, eu tô usando aqui o Windows 8 já, né? Como eu falei para vocês que eu ia usar o Windows 8, já tô usando ele, tá? E a segunda novidade é que todos os nossos vídeos do canal estão em HD. Tá galera, basta vocês, quando vocês forem ver os nossos vídeos aí no YouTube, basta você selecionar opções HD para você ver o vídeo melhor, tá ok? Para você assistir a nossa videoaula melhor e em alta definição, ok galera? Bom, você vai, para você ver os nossos vídeos em alta definição, basta você clicar nessa chavinha aqui em detalhes, vir em qualidade, tá? E selecionar aqui 720p HD. Às vezes o YouTube ele não mostra aqui o vídeo em HD, tá? Vai depender da sua conexão com a internet. No momento estou usando uma conexão com a internet móvel, tá? Por isso que ele não me mostrou aqui 720p em HD, mas todos os nossos vídeos, galera, estão em HD, tá ok? É bom que vocês fiquem sabendo aí que todos os nossos vídeos do canal estão em HD. Bom galera, eu gostaria de pedir mais uma vez aí um muito obrigado a cada um de vocês que se inscreveu no canal, a cada um de vocês que assistiu aí um minuto dos nossos vídeos, tá? Para mim é muito importante que você se inscreva no canal, para você que visualizou o nosso vídeo, se inscreva no canal se você gostar, assista outros vídeos, tá? Isso para mim sendo muito importante, tá realizando esse tutorial aqui, tá colocando o nosso canal e você tá assistindo, tá realizando aí o procedimento e dando certo, tá ok? Eu fico feliz que vocês tenham assistido nossos vídeos, tenham gostado também, a cada compartilhamento aí, a cada divulgação nas redes sociais, tá? Para mim mesmo é muito importante, a cada favorito seu é muito importante para mim, tá? Então eu fico muito feliz em estar realizando o tutorial aqui e você do outro lado da tela aí tenha gostado, tá? Bom, e como sempre, né, nos especiais eu tô deixando aqui um kit de presente, tá? E este kit tá vindo muito especial mesmo, tá? Ele vai vir no IHA. Vocês vão ter que ter o programa IHA instalado no computador. Depois de você ter baixado o arquivo, você clica aqui extrair aqui, tá? Ele vai se abre, vai vir na pasta aí, tá? Vai vir duas pastas. O atenção aqui primeiro. Vocês vão ler aí nas redes sociais, tá? Canais de parceiro, tá? Falar nisso, eu gostaria de agradecer também a todos os nossos parceiros do YouTube, tá? Ao William Tutoriais, ao BTTV2, ao Pastor Leonardo Campos aí também, ao Gabriel Tutoriais, tá? E o Tutoriais HD. Muito obrigado, galera, pela nossa parceria, tá? E espero que a gente continue aí sendo bastante parceiros, ok?
Bom, depois disso você vem aqui, tá em kit de presente. Eu vou estar deixando aqui com vocês esta, desculpa aí galera, essas imagens aqui, tá? Esses papéis de paredes, essas Ferraris aqui, tá? E vou estar deixando aqui também para vocês um protetor de tela, tá? Basta vocês extrair a pasta aqui, ok? Extrair aqui. Aí vai vir aqui, basta você executar este aplicativo, tá? Este aplicativo aqui, aqui é sua imagem, tá? Aqui é o protetor de tela 24 horas, tá? E aqui é um simples aplicativo para formatação de cartão de memórias e pendrive, tá? E bom, é isso, galera. Nosso especial de hoje é isso. Eu quero agradecer a todos vocês, a cada um de vocês que se expôs a visualizar o nosso canal. Obrigado mesmo a você que comentou os nossos vídeos. Muito obrigado, continue comentando aí nossos vídeos. Se você tiver sugestão de tutoriais, mande para o nosso e-mail, que é o tudopraseupc01@gmail.com, ou então para o nosso e-mail aí, tá? É o tudopraseupc01@hotmail.com. Bom, galera, fico muito feliz que o nosso canal chegou aí essa marca de 12 mil visualizações do canal e 139 inscritos, tá? Se você que visualizou nosso vídeo aí ainda não é inscrito, se inscreva, tá? Para mim é muito importante que você se inscreva no canal, para você também estar tá recebendo novas novidades aí do canal. Eu ainda continuo com aquele problema aí com a minha internet, tá? Tô sem internet no momento. Eu tive que pedir um modem emprestado aí, tá? Comprei um modem, não. Eu comprei um modem, não pedi emprestado, eu comprei um modem. Estou usando a internet aí via chip, então a conexão não é muito boa. E é isso aí, galera. Bom, o canal ele tá um pouquinho meio parado, não tá como antes, que eu postava tutoriais todo dia, mas não se preocupe, tá? Não deixe de se inscrever no canal, não deixe de visualizar nossos vídeos, não deixe de dar like, tá? Eu não vou parar com o canal, tá? O canal vai estar crescendo aí. Enquanto isso, é só o tempo de eu estar resolvendo o problema com a internet, tá? E o meu objetivo hoje é chegar aí aos os 200 inscritos, tá? E chegar aí à marca de 13 mil visualizações do canal, tá? E chegar com mais vídeos aí, postar todos os dias, tá? Postando os vídeos. Bom, galera, não quero ficar mais falando, tá? Desculpa aí por estar enrolando aí. Esse especial de hoje está sendo muito grande. Tá sendo muito importante pra mim, tô aqui, não tô conseguindo fazer o vídeo direito, tá? Tô muito emocionado por ter chegado essa marca aí. Obrigado mesmo, de coração, obrigado a Deus, obrigado a Jesus, obrigado por ter chegado essa marca, tá ok? Bom, então eu fico por aqui e até o próximo tutorial. Fui, galera!